E a segurança pública tem se tornado uma das principais preocupações da população potiguar. E esse foi o tema da aula magna da UFRN, ministrada pelo professor e pesquisador da Universidade de São Paulo, Sérgio Adorno. A intensificação da violência no cotidiano social dos potiguares foi uma das razões para a escolha do tema da aula magna de 2017. Vivemos em janeiro o problema de Alcaçuz, uma verdadeira tragédia que aconteceu no presídio de Alcaçuz. Claro que vinha acontecendo também em outros estados, como Amazonas, mas aqui a situação ficou muito grave, de repercussão nacional, internacional. Coordenador científico do Núcleo de Estudos da Violência da Universidade de São Paulo, o professor Sérgio Adorno, defende que as questões relacionadas à violência devem ser debatidas em conjunto com o tema das violações dos direitos humanos. O Brasil é uma sociedade onde, historicamente, nós lidamos com muitos dos nossos conflitos com apelo à violência. Não é um fenômeno recente. Posso pegar desde a história da colônia até recentemente. Na colônia, bater nas crianças dentro de casa, bater nos escravos, maltratar as mulheres, não eram percebidos como um problema público de violência. Isso só vai ser percebido muito recentemente, né? Então, dá uma certa sensação que a violência é o problema atual e no passado não existia. Não existia, mas não era tematizado como um problema. E abordar a violência no contexto da universidade acaba tendo, dentre várias motivações, o fato de que o problema afeta a todos os setores da sociedade, inclusive a comunidade acadêmica. No outro fim de semana, nós perdemos num assassinato, num assalto, seguido de assassinato, a morte do nosso motorista, que servia a nossa universidade há mais de 30 anos. Foi uma triste coincidência, mas o tema já estava escolhido e vamos aproveitar essa oportunidade para, mais uma vez, colocar a universidade a favor do desenvolvimento social, do desenvolvimento humano e da construção de uma cultura de paz e tolerância. Além disso, as relações interpessoais também devem entrar na pauta de discussão. Uma enorme explosão das relações interpessoais, briga de vizinho, briga de casal, briga nas ruas, briga no ambiente de trabalho, em qual muitas vezes o pai vitimiza filhos, filhas vitimizam pais, companheiros e companheiras, e é uma indicação, são fenômenos que indicam que o nosso tecido social está bastante tenso. As pesquisas e a visão crítica a respeito de problemas relacionados à violência têm na universidade um local fundamental para dar início às tentativas de resoluções. Ela tem informações, ela tem pessoal especializado, ela produz pesquisa, ela organiza banco de informações, ela é capaz de monitorar certas situações, né? Então, a universidade é o que a gente poderia chamar de uma espécie de intelectual pensante para a sociedade. Claro que o nosso grande problema ainda hoje é como traduzir todo esse conhecimento em benefício da sociedade. E o que significa traduzir em benefício da sociedade? Significa formular políticas de segurança, justiça, que sejam compatíveis com a democracia e o Estado de Direito.